Pessoal, estamos aqui na Estefane José Vanoli, aqui no bairro São Vicente. Aprende não. Muita chuva, hein? Tá já aí bastante chuva. E estamos aí fazendo aí um rolê aí pra mostrar como é que tá aqui a situação de água. Tá, só não tem alagamento nenhum não. Só pra dar um rolê mesmo, pra deixar atualizado aí no canal, o Edson Carneiro tá já aí. Só a chuva normal. Abriu lá. Vamos ver se vai dar pra passar, né? Ora, palha. E ele anda? Quem disse? Daqui a pouco fecha, viu? Cuidado que se não passar, vai fechar e leva uma multinha aqui, né? Bairro São Vicente aqui, pessoal, aqui quem conhece aí a rua Estefane José Vanoli, passamos já ela, agora já entramos em outra rua aqui para sair já pro bairro Cordeiro. Mas ainda estamos no bairro São Vicente, amarelou. E é isso aí, já saímos em cima, né? É rápido, cara, é melhor mesmo. Inscreve, deixa o like, pessoal. A verdureira aqui, como é o nome dessa verdureira daqui do bairro São Vicente? Provesse, né? Pronto lá, é Provesse. Essa verdureira aqui vende tudo do norte, pessoal. Ela fica localizada aqui perto da Estefane José Vanoli. Dá uns 100 metros da Estefane José Vanoli. Aí você passa aqui na Otávio Cesário Pereira. Aí dá uns 120 metros dessa rua aqui, da rua Otávio Cesário Pereira, né? Otávio Cesário Pereira. Dá uns 120 metros pra lá pro pessoal de fruta aqui, né? Que tem de tudo que você pensar. O aipim tá quanto lá, o aipim? 299. 1 quilo. Olha lá que é água. Meu Deus, deixa eu ver como é que tá aqui. Mas é pra entrar ali, deixa eu ver, o estacionamento tá cheio, cara. Não, não, vamos dá. Aqui, ó, para aqui mesmo. Isso, aqui, ó. E aqui mesmo. Valeu, pessoal. Se inscreve no canal, deixa o like. Edson Carneiro tá já aí. Fui!